Amados irmãos, vamos nos unir em oração. Em nome de Deus, o Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amado Pai Celestial, santificado seja o teu nome, Pai amado. Nós queremos, em primeiro lugar, Pai, agora, nesse serviço divino, em primeiro lugar, queremos, Pai, glorificar o Teu Santo Nome em adoração, porque, Pai, reconhecemos que o Senhor é o nosso Deus, é o Deus Criador de tudo, dos céus e da terra, é o nosso Criador. Pai amado, queremos também, Senhor, louvar a Ti, porque o Senhor tem colocado por sobre essa terra a Tua igreja, o Teu plano divino de salvação, através do Teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Então, em primeiro lugar, queremos agradecer por tudo isso. Pai amado, conceda-nos agora a Tua palavra, desliga-nos do mundo, das coisas humanas e passageiras. Permita que o Espírito Santo possa colocar na boca de todos os servos que vão ativar hoje, desde o altar, Pai, a Tua palavra. Que o Espírito Santo possa ativar com todo poder e autoridade. E abra, assim, o nosso coração, o nosso entendimento, Pai. E que a palavra possa fazer em nós, Pai, todo o trabalho pela qual ela foi enviada. Pai amado, rogamos, ajuda a todos, ajuda aqueles que estão afastados da Tua casa. Também rogamos, Pai, pelos enfermos, rogamos pelos idosos, aqueles que já não podem mais estar no serviço divino, que eles sintam que nós lembramos deles com muito amor. Ajude aqueles que estão no hospital, numa UTI, num leito de dor e sofrimento. Que os Teus anjos possam estar com eles, que eles possam sentir, Pai, também a Tua presença junto com eles. Que nunca eles se sintam desamparados. Deixa-nos agora, então, Senhor, viver uma hora cheia de muita paz e bênção na união com todo o Teu povo, com nossos apóstolos, com todos os servos também. Te rogamos isto, Pai, em nome do Teu Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Amém. Amados irmãos, para esse serviço divino de domingo de Páscoa, nós temos uma palavra que se encontra na primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículos 20 e 21, que dizem o seguinte: mas agora Cristo ressuscitou dos mortos e foi feito as primícias dos que dormem. Porque assim como a morte veio por um homem, também a ressurreição dos mortos veio por um homem. Até aqui, amados. Amados irmãos, hoje, por ser um serviço divino especial de Páscoa, de domingo de Páscoa, nós temos uma leitura bíblica e a irmã Luciana irá ler para nós. Ela está no Evangelho de João, capítulo 20, dos versículos 1 a 10 e depois dos versículos 19 a 23.
E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro, correu, pois, a Simão Pedro e ao outro discípulo, a quem Jesus amava, e disse-lhes: Levaram o Senhor do sepulcro, e não sabemos onde o puseram. Então, Pedro saiu com o outro discípulo e foram ao sepulcro. E os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais apressadamente do que Pedro e chegou primeiro ao sepulcro. E abaixando-se, viu no chão os lençóis, todavia não entrou. Chegou, pois, Simão Pedro, que o seguia, e entrou no sepulcro e viu no chão os lençóis. E que o lenço que tinha estado sobre a sua cabeça não estava com os lençóis, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo que chegara primeiro ao sepulcro e viu e creu. Porque ainda não sabiam a Escritura, que diz que era necessário que ressuscitasse dos mortos. Tornaram, pois, os discípulos para casa. Chegada, pois, a tarde daquele dia, o primeiro da semana, e cercadas as portas onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham ajuntado, chegou Jesus e pôs-se no meio deles e disse: Paz seja convosco. E dizendo isso, mostrou-lhe as mãos e o lado. De sorte que os discípulos se alegraram vendo o Senhor. Disse-lhes, pois, Jesus outra vez: Paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. E, havendo dito isso, assoprou sobre eles e disse-lhes: Recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoardes, os pecados lhes são perdoados, e aqueles a quem retiverdes, lhes são retidos. Amados irmãos, é uma alegria que podemos estar aqui novamente, juntamente com o pastor Geraldo e os irmãos que colaboram, os servos e a irmãzinha, que colaboram para que seja gravado esse serviço divino de Páscoa. E hoje, amados, a palavra que nós temos para esse ano, para essa comemoração da Páscoa, é uma palavra maravilhosa. Tanto o texto bíblico, que é retirado da primeira carta aos Coríntios, palavras do apóstolo Paulo, como também a leitura bíblica, né? Eu confesso que o meu coração, em primeiro lugar, está tremendo, amados, de alegria, de emoção, mas também de profunda responsabilidade por gravar assim essa mensagem, essa palavra de um serviço divino tão profundo, tão importante para a nossa fé, para a fé cristã, desse dia, desse marco, amados, que é a Páscoa, que é a ressurreição de Cristo. Pregar, falar desde o altar a respeito desse acontecimento, amados, não é fácil. Eu gostaria de ter o dom de falar de uma forma assim que pudesse encher os vossos corações, amados, de fé, de alegria, de emoção, por esse acontecimento, por isso que Cristo fez por nós, por isso que Deus permitiu que acontecesse para nós. A palavra, amados, que é retirada dessa primeira carta aos Coríntios, na verdade, o apóstolo Paulo aqui, ele estava combatendo um mal muito grande que estava acontecendo ali na igreja de Coríntios, ali na Grécia.
Haviam surgido pessoas ali e vemos que o espírito do maligno estava ali, já trabalhando, querendo destruir a fé, e surgiram ali algumas pessoas, né, alguns irmãos, que começaram a colocar em dúvida a ressurreição de Cristo e a ressurreição dos mortos. Então, o apóstolo Paulo teve que combater rapidamente esse sentimento, esse pensamento, essa dúvida, esse mal que estava querendo se instalar ali na fé cristã. E por quê, amados? Porque a ressurreição de Cristo é o pilar central, é o ponto central da fé cristã, da nossa fé, da fé cristã como um todo, né? Para toda a humanidade. Se a gente perguntarmos, amados, para nós mesmos, qual é o maior problema da humanidade, do ser humano? Existem muitos problemas na nossa vida, né? Muitas vezes temos problemas financeiros, às vezes temos problemas no trabalho, as crianças têm, às vezes, problemas na escola, né? Existem problemas de ordem sentimental, muitas vezes no casamento, ou problemas familiares, enfim. Aí existem problemas mais graves do que esses que eu acabei de falar, problemas de saúde, né? Mas não existe um problema maior para o ser humano e nem para toda criatura viva que maior do que a morte. A morte é o maior problema que o ser humano enfrenta, né? E que todos os seres vivos enfrentam. A morte ela é muito dolorosa, amados, quando se perde um ente querido, né? E também para aqueles que estão diante da própria morte, né? Aqueles que estão, na oração inicial nós oramos por aqueles que estão numa UTI, em estado grave, no hospital. Realmente é muito terrível isso, muito triste, né? E a ressurreição de Cristo, amados, é realmente algo, um acontecimento que veio para colocar uma pedra, um fim nesse problema, né? Que é um problema que todos nós compartilhamos, né? Todos. E se houver dúvida sobre a ressurreição, então a morte é o fim de todos nós. Não existe esperança, não existe mais nada a fazer. O apóstolo Paulo, ele então teve que falar seriamente com essa comunidade e combater essa dúvida, essa contestação, né, da ressurreição. Eu quero ler, amados, desde o início do capítulo 15, o que o apóstolo Paulo fala nessa carta. Ele fala assim: também vos notifico, irmãos, o evangelho que já vos tenho anunciado, o qual também recebestes e no qual também permaneceis, pelo qual também sois salvos, se retiverdes tal como vo-lo tenho anunciado, se não é que crestes em vão. Porque primeiramente vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras. Na sexta-feira santa, serviço divino passado, nós comemoramos, né, a obra da salvação que Cristo fez, morrendo na cruz por nós. Ele morreu pelos nossos pecados, ele morreu para nos salvar. E hoje comemoramos a ressurreição de Cristo. A morte não pôde deter Jesus. Então, aí o apóstolo Paulo continua dizendo aqui: e que foi sepultado e que ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. O apóstolo Paulo está falando aqui que o Antigo Testamento, todos os profetas, as Escrituras, já falaram sobre isso. Aquilo que verdadeiramente aconteceu, que Cristo
morreu, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia. E aí no versículo 5, o apóstolo Paulo ele fala, e que foi visto por Cefas e depois pelos 12 apóstolos. Cefas aqui é Pedro, amados. É que no grego o nome Pedro é Cefas. Então, foi visto por Pedro e depois pelos 12 apóstolos. Como a leitura bíblica que a irmãzinha Luciana leu. Depois foi visto uma vez, olha aqui, olha esse versículo, amados. Diz aqui, ó, apóstolo Paulo. Ele estava dando um testemunho lá para a comunidade, a igreja de Coríntios, que estava distante lá de Jerusalém, né? Depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. Depois foi visto por Tiago, depois por todos os apóstolos e por derradeiro de todos me apareceu também a mim. O apóstolo Paulo está falando aqui, dando esse testemunho. Eu quero juntar a isso uma palavra que está aqui sobre essa prova, né? Desculpa, que está aqui no livro de Atos, capítulo 1, versículos do 1 ao 3. Aqui já não é Paulo que está falando, hein? Aqui já é o testemunho de Lucas. Lucas foi contratado por, se não me engano, o nome dele era Onésimo, um cristão assim rico, podemos dizer, de muito poder aquisitivo, que tinha uma influência muito grande, né? E algum poder. Então ele contratou Lucas, financiou uma viagem por um período longo, e Lucas era médico, era uma pessoa muito estudada, e Lucas teve a incumbência de fazer uma investigação muito apurada sobre todos os fatos a respeito de Jesus Cristo, de todo o ministério de Jesus. E foi isso que Lucas fez. E entrevistou e conversou com muitos cristãos em todos os lugares onde Jesus passou. Então, Lucas diz assim, fiz o primeiro tratado, ó Teófilo. É Teófilo, não era Onésimo, desculpa. Teófilo era esse o cristão que contratou Lucas para fazer toda essa investigação, muito apurada sobre todos os fatos. Então, ele diz aqui, fiz o primeiro tratado, ó Teófilo, acerca de tudo que Jesus começou, não só a fazer, mas a ensinar, até ao dia em que foi recebido em cima, nos céus, no dia da ascensão, depois de ter dado mandamentos pelo Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, aos quais também, depois de ter padecido na cruz, se apresentou vivo, com muitas e infalíveis provas e testemunhas, sendo visto por eles por espaço de 40 dias, e falando do que respeita ao reino de Deus. Então, Jesus apareceu para muitas pessoas, não foi uma ou outra só não, mais de 500 ao mesmo tempo. Então, impossível, amados, inventar algo, se um ou outro falar, eu tive uma visão, eu tive uma revelação de Deus. É uma experiência que aquela pessoa viveu. Agora, por mais de 500 testemunhas oculares e por 40 dias, Jesus estando com todos estes, amados, não tem como contestar a ressurreição de Cristo. E o apóstolo Paulo começou a falar isso àqueles cristãos que estavam com alguma dúvida. Porque, amados, aí o apóstolo Paulo, ele segue aqui no nosso texto bíblico, ele diz assim, a partir do versículo 10,
Mas pela graça de Deus sou o que sou. E a sua graça para comigo não foi vã. Antes trabalhei muito mais do que todos eles, todavia não eu, mas a graça de Deus que está comigo. Então, ou seja eu, ou sejam eles, assim pregamos e assim haveis crido. Ora, se se prega que Cristo ressuscitou dos mortos, como dizem alguns dentre vós que não há ressurreição de mortos? E se não há ressurreição de mortos, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, logo é vã a nossa pregação e também é vã a nossa fé. Amados, se eu não creio que Cristo ressuscitou, é melhor eu deixar aqui, parar o serviço divino agora e vou embora, porque eu estou aqui perdendo tempo. É vã, de nada serve isso. E nem vocês aí, se vocês não têm a fé que o poder de Deus, esse Deus que criou tudo, o universo, o visível, o invisível, né? O cosmos, que nós vemos, podemos ver com os nossos próprios olhos, criou cada um de nós. Se nós não pudermos crer que Deus, que é o Deus da vida, não ressuscitou a Cristo e Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé. O cristianismo não faz sentido mais. Nem crer em nada. Vivamos a nossa vida, como diz aqui o apóstolo Paulo, quer ver? Ó? É assim, é vã a nossa pregação e vã a nossa fé. E assim somos também considerados como falsas testemunhas de Deus, pois testificamos de que Deus não ressuscitou a Cristo, ao qual, porém, não ressuscitou. Se, na verdade, os mortos não ressuscitam? Porque, se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. E também, os que dormiram em Cristo estão perdidos. E se esperamos em Cristo só nessa vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Mas agora Cristo ressuscitou dos mortos, e é o nosso texto, hein? E foi feito as primícias dos que dormem, porque assim como a morte veio por um homem, também a ressurreição dos mortos veio por um homem. Então, amados, o centro da nossa fé, né? Essa ideia de que Cristo não havia ressuscitado e de que os mortos não ressuscitam era um mal que estava indo exatamente no ponto, trabalhando contra o ponto central e crucial da fé em Cristo Jesus, amados. E Paulo não podia permitir isso. E nós não podemos permitir que haja qualquer sombra de dúvida a respeito disso no nosso coração. Não podemos, amados. Porque é Deus que criou tudo, criou toda a vida, criou todo o universo. Será que Ele é um Deus com poderes limitados? Será que Ele é um semideus, igual os gregos acreditavam? Não, Ele tudo pode. Ressuscitar Cristo, amados, ressuscitar cada um que morre em Cristo, que já morreu em Cristo e que ainda viverá e morrerá sobre essa terra em Cristo, para Deus isso é muito simples. Muito simples para Ele. Algo muito fácil, para nós impossível, né? Mas para Deus, ou para a ciência, impossível. Mas não para Deus, amados. E é nisso que consiste a nossa fé e a nossa esperança. A palavra, o texto, ele fala que Cristo é a primícia. Quer dizer, Ele abriu o caminho para muitos outros. Também, amados, a ressurreição de Cristo, ela é diferente da
ressuscitação ou a ressurreição de Lázaro. Bem diferente. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, hein? Precisamos entender. Ali também, Deus mostrou, através de seu filho, para provar que Jesus era o Filho de Deus, Deus ali já deu uma demonstração do poder. Quando ressuscitou Lázaro, poder sobre a morte. E também a filha de Jairo. Mas ali, Jesus deu novamente vida àqueles tecidos do corpo de Lázaro que já estavam mortos e em estado de decomposição. Mas a ressurreição de Cristo, e Lázaro continuou vivendo mais um tempo, um pouco de tempo, naquele mesmo corpo, num corpo corruptível, um corpo que envelhece, fica doente e morre. Mas a ressurreição de Cristo e a ressurreição dos mortos é um acontecimento completamente diferente. Deus deu a Cristo um corpo glorificado, que não estava mais sujeito como diz Paulo também nessa carta aos Coríntios, à corrupção, tanto à corrupção moral quanto à corrupção física, né? Que é a doença, o envelhecimento, enfim, a morte. Não, é um corpo totalmente diferente, podemos dizer assim, vai, se fosse usar termos científicos, biologicamente totalmente diferente. Nada a ver com isso aqui, né? Um corpo que indestrutível, que não envelhece, que não morre. Podemos ser assim, como um super-herói, um super-homem que nunca morre. Né? Enfim, é assim, amados. Esse corpo que vai ter e ganhar a vida eterna que Deus nos quer dar. Uma solução realmente definitiva contra a morte. E a palavra, o texto também fala sobre, no nosso texto diz assim, mas agora que Cristo ressuscitou, foi feito a primícia dos que dormem. Então sabemos o que nos aguarda, se permanecermos na fé. Ressuscitar com corpo glorificado, assim como Cristo. Que não estará mais sujeito ao espaço, tempo e às leis do universo. As leis da natureza. Não estará mais sujeito a nada disso. Nem à corrupção e nem à morte. E diz no versículo 21, porque assim como a morte veio por um homem, também a ressurreição dos mortos veio por um homem. Aqui a palavra está falando sobre Adão. A morte veio para a humanidade através de um homem, Adão, que desobedeceu. E, consequentemente, toda a humanidade herdou isso. Né? O pecado hereditário. E também assim, a ressurreição e a vitória contra a morte também veio por um homem, Jesus Cristo. Jesus Cristo, representante legítimo da humanidade, nosso representante legítimo, ser humano como nós, mas também Deus como Deus. Jesus tinha a dupla natureza, natureza humana e natureza divina. Então, amados, isso são pilares da nossa fé. Não temos que ter dúvida e nem fazer confusão nenhuma a respeito disso. Isso é a nossa esperança, amados. Para terminar aqui o meu ativar, né, porque eu também tenho muito desejo de ouvir o ativar do pastor Geraldo, que está entre nós, eu quero ler aqui uma palavra do Apocalipse, capítulo 21. Diz assim, e vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Olha como tudo vai mudar na nova criação de Deus. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém,
que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo. E o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. E Deus limpará dos seus olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, está vendo aí? Não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Então, essa é a nossa esperança, amados. Essa é a nossa salvação, essa é a salvação que Cristo veio trazer para nós. Essa é o amor de Deus que oferece isso para nós, sem merecermos, mas pelo mérito de Cristo, representante legal, legítimo, nosso, da humanidade, Ele alcançou isso para nós, amados. Então, essa fé, amados, inabalável na ressurreição de Cristo e na nossa própria ressurreição, na vida eterna, por isso necessitamos, para estar com Deus, necessitamos morrer para o mundo, morrer para o pecado, como Cristo morreu na Sexta-feira Santa, e ressuscitou no domingo de Páscoa. Exatamente como aconteceu com Cristo, tem que acontecer conosco. Nós temos que morrer para as concupiscências do mundo, amados, para o nosso velho Adão, para o nosso próprio eu, para ressuscitarmos com um novo corpo glorificado, e aí sim temos condição de habitar com Deus, como diz ali no Apocalipse, capítulo 21, na Nova Jerusalém. Amém. Então, amados, agora gostaria de ouvir aquilo que o pastor Gerardo tem no coração. Queridas amadas irmãs, é de agradecer ao amado Deus de forma que Ele nos ter permitido estar aqui nesse momento, frente a tratar de graça, para que possamos crescer na palavra. Amados, durante servir do nosso amado pastor, primeiro pastor Cláudio, nesse altar de graça, Deus colocou o Espírito Santo sobre ele, e ele nos desenvolveu uma palavra muito essencial, como nós podemos notar, durante a prédica dele no altar de graça, onde o Espírito Santo ocupou o coração do pastor. Ele foi buscar as forças para que podemos trazer a verdade que nos pode libertar um dia perante Deus. Durante a prédica, amados, Ele colocou para nós de que um serviço divino como este não é fácil, na verdade, porque esse serviço divino está nos relatando um feito histórico que Deus, na nossa história, fez uma vez com o nosso querido, amado Filho Jesus Cristo, onde Ele deixou um dia nascer de uma mulher e chegou um dia e nos provou de que, na verdade, Ele tem alguma coisa para com o ser humano, a nossa existência hoje. Amado pastor falou uma palavra muito importante durante a prédica nesse altar da graça, onde ele mostrou para nós que o apóstolo Paulo, uma vez, teve grande dificuldade para fazer com que o povo entenda de que, na verdade, Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, para que eles confiem de que, na verdade, isso aconteceu.
Era uma tarefa difícil para que o povo entendesse isso. Mas, amados irmãos, para nós hoje, a gente ouviu a leitura bíblica de nossa amada irmã, que ele relatou de que a ressurreição de Cristo no terceiro dia, amados, as mulheres foram para o sepulcro e não acharam Jesus, só os panos enrolados. Jesus ressuscitou como um anjo, falou depois que ele já estava na Galileia. Quando as mulheres voltaram para casa, falou a mesma coisa para o Pedro e os outros, que não estava Jesus no sepulcro. Amados, o Pedro e os outros foram lá, não achou. Mas a Bíblia nos relata de que tem dois servos no caminho de Emaús, que estavam na dúvida, falando do que tinha acontecido. Jesus apareceu, e ocultou seus olhos e disse: de quem você está falando? Amados, isso nos mostra de que, na verdade, como o nosso pastor mostrou, se não houve a ressurreição de Jesus Cristo, a nossa prédica é vã, não tem importância no mundo. Significa que nós, a gente está falando de uma coisa que não existe. Por isso a gente precisa acreditar. Porque duvidando, amados irmãos, é como se fosse o apóstolo que falou uma vez de que não há ressurreição aqui nesse mundo, que é uma prova do que Jesus Cristo mostrou. Significa o quê? Se duvidamos, Tomé uma vez fez a mesma. Perguntou para Jesus Cristo, para mostrar para ele onde a lança foi colocada na parte da costela dele, para que ele possa acreditar de que é Jesus Cristo. Por isso, hoje, nós não podemos duvidar de Deus. Nós não podemos duvidar do Evangelho, amados irmãos. A gente precisa acreditar, porque Jesus Cristo, quando ele foi morto, a primeira coisa que ele fez foi ao mundo dos mortos, levando o Evangelho às pessoas que morreram. Quando o Noé estava aqui no mundo, houve dilúvio, que o povo morreram na altura. Jesus Cristo foi levar o Evangelho, mostrar que, na verdade, é preciso nova oportunidade. Quando ele voltou, ressuscitou e trouxe-nos a paz. E subiu ao céu, deu a esperança de que um dia vai viver conosco na direita do Pai para todo sempre. Amém. Amados, durante a leitura bíblica da irmãzinha Luciana, ela falou um detalhe. Ela falou que quando os discípulos chegaram lá, eles viram que os panos que cobriam o corpo de Jesus estavam jogados no chão. Mas, vocês se lembram de algo que foi falado ali? Aparentemente parece... para que isso aí está relatado aí na Sagrada Escritura? Ela falou que, a Sagrada Escritura diz, que o pano que cobria a cabeça de Jesus, que estava sobre a cabeça, estava bem dobrado, colocado sobre a pedra. Acontece que os judeus, naquele tempo, acho que ainda até hoje, eles tinham um costume, uma tradição, que tudo aquilo que eles cobriam a cabeça era sagrado, né? E então havia um ritual de dobrar de uma forma correta, um jeito certo de dobrar e sempre guardar ali. O kipá que eles usam, ou seja o que fosse que eles cobrissem a cabeça. Estava ali, bem dobrado, com todos os detalhes, com tudo aquilo que a tradição judaica mandava. Ora, acontece que, se o corpo de Jesus tivesse sido roubado, como os escribas e fariseus quiseram inventar, quiseram colocar como no coração do povo, né? Como se Jesus não tivesse ressuscitado, o corpo apenas foi roubado. Amados, haviam soldados, uma guarnição de soldados guardando ali o túmulo de Jesus.
Porque eles já temiam isso antes. Já temiam. Estava sendo bem guardado. Aqueles que tivessem roubado o corpo de Jesus não poderiam, não teriam como, nem tempo, dobrar aquele pano que cobria a cabeça de Jesus e colocar ali sobre a pedra, num lugar bem guardado. Então, isso não está ali na Sagrada Escritura simplesmente à toa. Outra coisa que me veio no coração. Sabemos que existem investigadores, né, de polícia, polícia inteligente, coisas assim, polícia científica. Então, existe até aparelho, né, que prova se está sendo falado a verdade ou a mentira. Enfim, esses homens, eles pegam, quando é contada uma mentira, principalmente por mais de uma pessoa, através de contradições. E não existe em todos os relatos, de todas as testemunhas, como Paulo falou, que viram Jesus, que estiveram com ele durante os 40 dias, não existe uma contradição do depoimento que eles deram. Não existe. Não existe. Amados, e esse detalhe do pano, o Espírito Santo revela aí também, pela Sagrada Escritura. É uma prova também. É um detalhe importante. E, enfim, amados, tudo isso serve para que nós não deixemos, porque muitos também no mundo falam, às vezes a gente dá o testemunho e podemos se deparar com pessoas que dizem assim, mas quem garante que essa Bíblia aí foi escrita por homens? Quem garante que isso aí realmente foi falado por Deus? Qualquer um pode chegar e escrever isso. Às vezes é um argumento do maligno, né, no coração das pessoas, para afastar elas da fé e do reconhecimento. Um evangelista, Valmir, do Paraná, de lá de Rolândia, ele disse que ele fez uma pesquisa e os 66 livros da Sagrada Escritura, amados, têm mais ou menos 500, se não me engano foi isso, autores, porque cada livro, né, 50 autores diferentes, porque cada livro foi escrito por algum profeta, ou por Moisés, ou as próprias cartas do apóstolo Paulo, de Pedro, de João, enfim, aquele servo de Deus que Deus escolheu para escrever, mas tudo inspirado pelo Espírito Santo. E uma das regras básicas da Sagrada Escritura, não existe contradição, nenhum versículo da Bíblia consegue contradizer outro versículo da Bíblia. Todos esses homens foram devidamente instruídos e inspirados, e toda a Escritura foi inspirada pelo Espírito Santo e colocada no coração de todos aqueles da figura humana que Deus usou como coautor para escrever a Sagrada Escritura, a Palavra de Deus, que foi totalmente inspirada por Deus, pelo Espírito Santo. Então, amados, eu tenho certeza que um perito em investigação, se ele pegar tecnicamente e estudar a palavra de Deus, os depoimentos, principalmente a respeito da ressurreição de Cristo, ele não vai achar falha, ele não vai achar mentira, ele não vai achar contradição, porque não há. Não há. Então, amados, que nós possamos manter sempre essa fé viva no nosso coração. Não deixar que esse mal que tentou, amados, destruir a fé ali na igreja de Corinto, e que foi devidamente combatida, que esse mal nunca entre no nosso coração, o mal da dúvida, porque aí, amados, a nossa fé será vã.
E a nossa esperança sabemos qual é. Tudo aquilo que foi falado nesse serviço divino, amados. Amém. Vamos juntos, amados, nos unir na oração que Cristo nos ensinou, a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Amado Deus e bondoso Pai Celestial, te agradecemos agora, Pai, por esse serviço divino de palavra. Abençoa, Pai, esse domingo de Páscoa em todos os lares, para cada um dos teus filhos, para todas as famílias, que possa haver muita alegria, muita paz, Pai, e muita esperança em nossos corações, para que também, Pai, um dia possamos viver a nossa ressurreição e estar, Pai, um dia contigo na Nova Jerusalém. Senhor, que assim sejam abençoadas todas as famílias sobre a terra. Mais uma vez rogamos pelos idosos, rogamos, Pai, por aqueles que não podem estar no serviço divino. E rogamos também, Pai, por aqueles que podem estar no serviço divino, mas talvez se acomodaram, se afastaram um pouco do altar vivente, da comunhão dos irmãos, que possam voltar com toda a fé e alegria, com toda a esperança, para que juntos possamos seguir o nosso caminho de fé até o dia da vinda do teu Filho. Portanto, Pai, em curtos tempos, manda logo o teu Filho nos buscar, aceita-nos por graça e misericórdia. É isso que rogamos em nome do teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que o amor de Deus, Pai, e que a consoladora união do Espírito Santo esteja sempre com todos vós. Amém. Com o pastor Geraldo e com os nossos irmãozinhos, a irmãzinha do órgão, desejamos a todos um abençoado domingo de Páscoa e até sempre.